E aí, galeras e galeros! Queria terminar de fazer o osso, mas aqui fica muito clichê. Sabe o que significa clichê? Não. Nenhum. Hoje, mano, uma tag diferente, aqueles videozinhos que vocês amam, super polêmicaço. Você vê e faz assim. Nossa, que vídeo polêmico! Eu sei que vocês amam, porque vocês pedem muito disso. Então hoje, já fiz, nunca fiz, com a minha irmã mais nova. Essa queixa daqui vocês já conhecem, gente. Essa carinha aqui de... linda. Cocô. O Richard está atrás das câmeras e vai ficar responsável por fazer as perguntas pra nós. Né, Richard, seu bosta? Sim! Lorena, sabia que o bosta falava? Acabamos de ver isso agora. Caio, já viu alguém tão feio igual o Vantier? Nunca fiz. Oh, deu errado. Que burro. Já se inscreve no canal, mano. Ativa o sininho. Quer muito esse like aí, mano. Que eu sei que vocês vão amar esse vídeo. Já tô adiantando aqui pra vocês, ó. Vocês vão amar esse vídeo. Você viu como que é autoestima aqui, ó? Dá nem pra ver porque até passou da câmera. Também me segue no Instagram, mano. Que tá aqui no link da descrição. Segue ela. Segue o povo aqui de casa. E também se inscreve no canal de cada um. Porque são todo mundo no canal de todo mundo. Então no canal de todo mundo. Se vê no canal de todo mundo. E todo mundo junto com todo mundo. Mano, na hora que eu falar, ele é o mano. Então vai, fala. Por que todo mundo escreve separado e separado escreve todo. Não, peraí. Ele é o que burro. É porque tudo junto se escreve separado e separado se escreve tudo junto. Eu burro, hein, burro. Esqueci. Não entendi. Porque tudo junto se escreve separado e a palavra separado se escreve tudo junto. Sim, por isso que é engraçado. Eu vou te perguntar se o pato perde a pata, ele fica manco ou viu? Vira o Richard, tão feio que fica. É, tá. Então vai, Richard, começa com as perguntas polemiconas aí, que estamos já preparados para responder com... Já fiz? Nunca fiz? Oh, yeah! Primeira pergunta é... invejei um canal só porque é maior do que o meu? Ah, não, por que eu faria isso? É... Eu nunca fiz, mano, isso. E também não vejo necessidade de fazer isso, né? Então, vai, Richard, segunda perguntão. Próxima pergunta. Qual é? Mandei mensagem pra ex e me arrependi. Não tenho ex? Eu nunca fiz, mano, porque... Nem eu. Bom, por que não? Eu não vejo motivo de fazer isso. E eu nunca fiz isso porque eu nunca tive ex. É, e nunca nem vai ter, né? Então... Nem atual. É, né? Nunca vai ter, né? É bonitinho. Ai, meu Deus. Então vai, Richard, próxima perguntão. Próxima pergunta. Nunca fiz. Entrei no banheiro errado. Ah, eu já fiz aí várias vezes. Nós já fiz. Ah, você já fez? Não. Ah, tá, eu já fiz. Nem tipo assim... Eu já fiz. É tipo assim, ó. Eu tava numa área, mas tipo assim, prova sim. Pra gente. Para. Mano, prova pra gente, sabe? E tipo assim, tipo, banheiro dos homens e das mulheres. Mas das mulheres tava sem luz. Então eu fui dos homens, mas só que... Tá bom. Me aconteceu quase a mesma coisa, só que o banheiro dos homens tava super lotado. As mulheres tava sem ninguém. Falei, mano, eu não sou um otário igual o Richard. De ficar esperando a fila aqui, né? Vou no beiro das mulheres porque tá sem fila. E plim, sucesso. Próxima lá, pergunta. Churugi. Quase matei o bichinho. Ele tá boa, velho. Churu! Next question. Nossa, viu? Isso não sabe, isso quer dizer próxima pergunta em inglês. Ele sabe inglês, hein? Vem que é formado em inglês, ó. Okay. Inglês, essa, viu? Inglês e português. Agora uma pergunta super polêmica. Oh, uau! Essa pergunta já causou divórcio. Oh, uau! Já causou expulsão de escola. Oh, uau! E a pergunta é... Roubei docinho da mesa antes dos parabéns. Ô, parça. Tá com uma pedra na minha cara. Quem nunca fez isso, mano? Claro que eu já fiz isso. Gente, não tem gente que não fez isso. Eu duvidei uma pessoa que não faz isso. Tipo assim, tá na festa, aí chega perto da mesa do docinho e fala assim... Nossa, mas eu queria pegar um docinho aqui, hein? Ou não pega porque a mulher não deixa, ou pega e sai correndo, gente. É, isso é normal. É verdade. Então vai, Richard, a pergunta. Isso é coisa de João mais novo. O quê? Certeza. Coisa da Lorena, então. Ou do Antônio, ou da Minzinha. A gente tem tanto irmão pra você falar, irmão, o quê? Tá ligado? Não parou mais. Minzinha, Lorena, Richard. O quê? Que? Quebrei alguma coisa e coloquei a culpa em outra pessoa. Já tá no fizz, já, ó. Eu já. Eu já fiz também, não sei. Eu já fiz também, mano. Mano, porque isso é muita coisa de qualquer pessoa fazer, tá ligado? O Wando já fez isso uma vez. Ele quebrou uma partinha do armário e pôs culpa em mim. Teve uma vez que eu lembrei aqui agora que a Minzinha, essa cocôzona aqui, acho que o Richard jogou um chinelo nela, aí ela foi lá e falou pro meu pai que era eu. Tipo, não era eu, tá ligado? Então o Richard coisou. Aí o pai foi lá e bateu, que eu tinha batido nela, sendo que nem tinha batido nela. Acredita, gente? Não. E eu, mentindo, a Minzinha me apanhava, tadinho. Ah, eu certeza que fazer isso com o Richard, a Minzinha fez comigo, a Lorena fez com a Minzinha, e o outro faz com a Lorena. Nossa, que bosta, não pude fazer com ninguém. É, não, e o outro também, o outro sai imune, porque não tem ninguém pra fazer com ele. Mas ele faz com todo mundo. É. É muito cínica, parça. Não sou mais assim. Mentirosa, ela vem. Mentirosa. Cheira aqui, ó. Que ódio. Gente, que ódio. Você que não sabe.
Então vai lá pra você ver aí do Luiz. Essa aqui é pro Bantier, ó. Qual? É um menino mais lindo da terra? Eu já fiz, gente, eu sou eu. É certeza que você faria isso, com certeza. Eu faria? Sim. Mataria a Lorena? Sem dúvidas. Não é mentira. Credo. Soltei um pum em público. Ai, eu nunca. Nossa, eu já, parça. Na escola eu fazia muito isso, parça. Eu tocava a companhia das pessoas que tava perto de mim, tá ligado? Só peidava assim, pá, até saía. Peidava, saía, pá. Depois eu dormia, dava a volta, voltava. Nossa, o pedido que descargou aí, né? O pedido descargou aí, né? Ah, aqui, ó. Intestino. Ah, eu já fiz, já também. Tem que usar intestino. Ai, tadinho, tadinho. Você não entende, gente. Tem que usar o intestino. Tá vendo? Eles não usam intestino, só eu uso intestino. Pelo amor de Deus, viu, gente? Aqui é cérebro. Também não é cérebro, viu? É cérebro. No seu caso é uva passa. O caso é bosta. Eu já fiz isso, eu faço até hoje. Mas meu peito sai aqui, ó. Ah, Lorena, credo! Vergonha, vou fazer que é verdade. Eu, se tiver um peito, não sai alto. Vai sair fininho, assim, é os mais fedidos, sabe? Por isso que eu ponho com os outros, que eu não me não. Nojo. Então vai, na próxima não é pergunta. Agora é pra Lorena. Comida. Certeza tem comida aí. Ah, certeza. Vai, já fiz. Aqui, ó. Já fiz. Ó, já fez. Então vai. Comi algo escondido pra não dividir com alguém. Ah! Ai, eu não, gente. Uau! O que, Lorena? Lorena! Mano, eu já fiz também. Nossa, querido, sou ruim, hein? Querido, eu nunca. Quando você tá, tipo, com um pedacinho de bicho, ó. Aí aqui em casa tem 7 pessoas. Ou você tá com a sua amiga. Você vai pegar e dividir em 7 pessoas. Ou você vai pegar e fazer assim. Aí não pode, que esses donos ficam com vontade. É melhor nem mostrar do que. Então você ia comer, eu vou dar pra ninguém. É, escondido. Tá vendo? Escondido, sim. Ah, mas eu não faço isso, tá, gente? Eu sou boazinha, dou pra todo mundo se der. Tá? Se der. É. Ei, Mutioi, que me expõe. Ah, então você tá te expondo porque é verdade. Eu me expõe aqui coisa de mentira. É, ó, ó. Aqui, ó, ó, ó. Nariz de você, ó. Ferrujado. Ferrujado? Nossa. Nossa, Buti! Ih, tá doida, gente! Tem que virar um já pra tela! Não, já craniça! Ih, nem entendeu nada! Ai, que disse que vai, então o quê? Essa pergunta? Responda aí a pergunta que você respondeu. Então, olha pra trás, pergunta. Fiquei 2 dias sem tomar banho. Ah, mano! Inclusive é hoje, faz 5 semanas que eu vou te tomar banho, cara. Não, mano, mas em época de frio, sempre tem aquelas vezes que a gente não toma banho no outro dia, né? Porque tá muito frio, então é normal isso, mano. Oh. Já, tipo, no caso do Richard não é normal, porque faz já 18 anos que não toma banho. Você vem na Itália, Paris, sei lá, ninguém toma banho, acho que é muito frio. O melhor perfume é de lá. Pra disfarçar o cheiro ruim de eles não tomar banho, né? Então, genial, mano. O povo da Europa já tá em 2030, tá ligado? Né? Não, pra que tomar banho com água? Tá ligado? Só pega o perfuminho, o importante do banho é o cheiro, tá ligado? Não é limpeza. É o cheiro. Você tá cheirando bem? Tá suave. Só limpar o pé e pronto. É, e o piu-piu. Então vai, na próxima e última pergunta. Essa aqui eu não entendi, mano. Ah, o que que você entende hoje nessa vida? É. Nada ele entende. Entendo que você é um otário. Que você é feio, só isso. Eita. Vingança! Ai, gente, que cheiro de que isso? É queijo. Cocô. De linguiça. Enviei uma mensagem quente pro número errado. Aí você pega a mensagem, coloca no forno primeiro de enviar. Hoje você já fez isso. Ou você fica tanto tempo digitando a mensagem que o celular fica quente. Aí ele envia a mensagem e já tá quente. Então já. Eu nunca fiz. É, eu nunca fiz. Eu nunca precisei ficar tanto tempo no celular até esquentar ele. Também nunca precisei colocar no micro-ondas enviando a mensagem. Deve ser isso então, mensagem quente. Você coloca a mensagem e faz assim, ó. Aperta enviar com o micro-ondas, fecha e liga. Vai enviar a mensagem quente. Descobri tudo. Ou a pessoa vai lá e manda aquele emoji de fogo, tá ligado? Ah. Nossa, nada a ver, mano. Nossa, tá. Joga a canela, vai. Acho que aí você ia apanhar que eu acabei de limpar isso aqui hoje, viu? Você limpou, né? Você limpou? Ah, foi igual sua boca. Então é isso, mano. Esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa seu like aí. Deixa nos comentários mais estilos de vídeo, tudo que você quer que eu traga pra vocês aqui, mano. Vocês sabem que é só vídeo de qualidade. Só aqui, ó. Tapa de qualidade. Se inscreve no canal da minha irmã, mano. Das minhas duas irmãs que tem canal e tá no link da descrição. Não esquece. Da Lorena e da Breila. Essa. Oferecimento Traquinas. Me segue no Instagram, mano, que nesse exato momento eu postei uma foto lá e quem comentar, vim pelo vídeo novo, eu vou estar stalkeando geral. E vocês querem uma dica? Não vou dar, eu fiquei saudável, eu não quero mais, pra você. Adolfinho. Ai, que quem fazer isso eu não sei? Que a pessoa chega e pergunta, você nunca traiu sua mulher? Aí a sua mulher escuta que você traiu ela e vai lá e te mata porque você traiu ela. Onde que surgiu essa cabeça? Gente. Cabeça? E tchau, tchau, amiguinhas!